Jornal da RCT está aqui no bairro Niterói e veio no encontro do Laios aqui justamente para receber o governador Leo Vegildo, que tem nome de atleta, né? Sim, Leo Vegildo, lembra do Leo Vegildo? Claro, Leo Vegildo Júnior. O Júnior, exatamente. Aliás, fazendo sucesso até hoje que nem o senhor. Sim, já somos mais ou menos contemporâneos. Ah, tá certo. E a importância do senhor hoje dessa visita aqui no bairro Niterói, no Laios Niterói? É aqui Canoas, Canoas conta com três clubes de Laios aqui em Canoas. Sendo que o Canoas Niterói, que é o que nós estamos visitando hoje, tem o Canoas Centro e o Canoas Santa Rita. O governador do distrito, no caso, estou passando por essa experiência esse ano, ele faz uma visita de supervisão aos clubes e de orientação. É para que os clubes se sintam com o apoio do distrito, mais presente, e nós então trocamos assim ideias. Vamos ver o que, os clubes estão realizando para as nossas comunidades, o que de importância, o que de importante está sendo feito, né? E o que também o governador pode acrescentar naquilo que eles estão fazendo. É isso que eu ia perguntar para o senhor. O Jornal da RCT passa em toda a região metropolitana e para o mundo inteiro, porque é uma TV a cabo, né? Então passa para o mundo inteiro, né? Justamente o senhor acaba de falar isso para os nossos telespectadores, a função do governador. Mas como é que se chega a governador do Laios? Primeiro, não é muito difícil. Primeiro você tem que... Tem dois momentos no nosso movimento. O primeiro momento é quando você entra dentro do Laios. E o segundo momento é quando você deixa o Laios entrar dentro de você. Eu, por exemplo, estou no movimento há 40 anos. Então a gente vai se preparando, vai participando de cursos, de convenções, de congressos, vai observando o serviço que está sendo feito e então, de repente, bate um espírito de dividir mais ainda as tarefas com os companheiros, que nós somos, hoje no nosso distrito, nós somos 1.400 sócios dentro do nosso distrito. Então, primeiro você passa, por exemplo, presidente de clube, que é o caso aqui do André, passa por presidente de divisão, passa por presidente de região, presta uma assessoria ao nosso distrito, no caso eu fui assessor jurídico do distrito, que é a minha formação jurídica, e depois, então, você se lança, se candidata a governador do distrito. Que veja bem, nós temos 4 distritos no estado do Rio Grande do Sul. Você é um dos líderes, quando você é governador, você é um dos líderes representando o Laios Clube Internacional. Como é importante o senhor estar dando essa entrevista agora, porque antigamente que eu falo, 10 anos foi logo ali atrás, né? Pouco se abria o Laios, ou pouco se mostrava os componentes do Laios numa cidade, que era uma entidade fechada. Hoje em dia é diferente. Hoje em dia o Laios me parece que está galgando mais espaços, procura mais empresários para participar. É mais ou menos por aí? Exatamente. Hoje nós temos que estar permanentemente em contato com a mídia. O Laios tem que divulgar o seu serviço, porque em divulgando o seu serviço, ele vai mostrar aquilo que ele está fazendo para as comunidades, vai ver que ele não é apenas um clube de jantar, que ele realmente presta serviço em todas as áreas, na visão, na diabetes, na audição, na alfabetização, enfim, no alívio à fome, às vezes, das pessoas. E nós, através da mídia, dos nossos meios de comunicações, nós temos a oportunidade de divulgar o nosso serviço e quem sabe, Tony, quem sabe de atrair mais adeptos ao nosso movimento. Importante dizer também, governador, o pessoal que está nos assistindo, que o Laios faz todo o serviço e tem os seus componentes sem fins lucrativos, né? Nós pagamos para trabalhar. A verdade é essa. O que nós recebemos é apenas muito obrigado pelo que se faz. Nós estamos aqui, por exemplo, no nosso distrito, para te ter uma ideia, nós atingimos uma área populacional de mais ou menos 5 milhões de pessoas. Obviamente que essas 5 milhões de pessoas não precisam do nosso serviço, mas com certeza 20, 30% precisam de uma forma direta ou indireta do nosso serviço. Haja visto que o Laios hoje participa de várias campanhas, né? Dentre elas, por exemplo, uma campanha aqui em Canoas que está chamando a atenção do resto do país, é justamente aquela campanha do óculos, né? Nas escolas, para as crianças, que aquilo ali as crianças, de uma forma ou de outra, os pais achavam que as crianças tinham uma dificuldade, que não conseguiam estudar. Não, as crianças não conseguiam enxergar simplesmente isso, né? Saindo da escuridão.
seria o que a gente pode dizer. Realmente, uma das campanhas principal que eu vi aqui que o Canoas Niterói está fazendo é esse problema da visão, que é o Olhar Brasil. E eu estava conversando com eles e presenciei na reunião administrativa que nós tivemos que eles querem atingir aí 40 mil crianças com esse projeto Olhar Brasil. Aliás, Otoni, esse é uma das principais preocupações do nosso presidente internacional, que é com a visão. Isso faz parte de que se atinja, até o ano de 2017, 25 milhões de pessoas com problema de visão. Fora a visão, o Lions também, hora que outra, vai a uma comunidade, leva lá ônibus com médicos para que seja feita. E esse convite é feito por uma associação ou o próprio Lions toma a iniciativa, vai lá naquele local para desenvolver o trabalho dele? Geralmente, quando um ônibus se desloca à cidade, se faz uma pesquisa entre as escolas, os colégios, para ver das necessidades que existem. E aí se coloca à disposição, através de levantamentos prévios dessas entidades, o nosso unidade móvel oftalmológica. Bom, o governador hoje fica onde? Os senhores, especificamente, qual é a sua base? Está te referindo se eu vou ficar... local onde as pessoas podem lhe encontrar, por exemplo, para trocar uma ideia com o senhor e tal. Eu venho sistematicamente na nossa governadoria todas as quartas-feiras, que fica na Rua dos Andrados, Porto Alegre, 943. Que, como eu estou aqui, por exemplo, hoje eu retorno para a minha cidade mãe, que é Rio Pardo, Rio Grande do Sul, né? Que é próximo, então eu vou pousar em casa. Fico amanhã lá, quarta-feira estou retornando a Porto Alegre. Quinta-feira estou indo para Santa Catarina, numa reunião do Distrito Múltiplo, que é Santa Catarina, Paraná e Rio Grande do Sul. Nós não paramos, é um ano de viagem. Eu gostaria que o senhor pudesse deixar uma mensagem para um país, que nem o Brasil, que já foi um país riquíssimo, um país sem problemas, que agora está enfrentando problemas de todas as ordens, e o senhor deve ter justamente passado pelas águas boas, e agora está quase naufragando junto com todo mundo. Bom, nós vivemos hoje, Tony, no Brasil, nós vivemos uma crise de ética, de moral, de política e financeira. O Lions, felizmente, não vive essa crise. Nós, como voluntariados, nós ignoramos esse problema. Mas nós estamos atentos, que são espaços que o nosso movimento tem que ocupar na prestação de serviço às comunidades. Também não estamos de costas nem de braços cruzados por o que está acontecendo pelo mundo afora. O que nos toca recentemente é o problema das migrações europeias. Ao ponto que nós estamos vendo na imprensa escrita crianças desfalecidas em jornais por essas atrocidades que o mundo às vezes fecha os olhos e cruza os braços. E isso, com certeza, o nosso movimento estará presente nessas campanhas de confraternidade com essas pessoas.